Pessoal, acabou de lançar um aplicativo novo de jogo para você levantar uma grana rápida via Pix ou PagBank e tá pagando certinho. Vou mostrar para vocês todos os detalhes, por isso eu peço que você fique até o final desse vídeo para você ganhar uma renda extra no seu celular. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para você que é novo aqui e ainda não me conhece, muito prazer, me chamo Romário Bruno e aqui nesse canal a gente fala sobre renda extra. Trago sites, aplicativos, plataformas e muito mais. Eu convido você a fazer parte da família, vem se inscrever no nosso canal, tem um botãozinho vermelho aqui abaixo, é só você clicar nele. Aproveita também e clica no sininho que tem do lado para você receber as notificações, porque todo dia a gente está trazendo conteúdo novo aqui para você e assim você recebe o conteúdo em primeira mão. Galerinha, é isso mesmo, recebi aqui em primeira mão um aplicativo lançamento de jogo para você ganhar uma grana rápida via Pix e PagBank. Você vai ver que é muito fácil você ganhar grana nesse aplicativo. Eu vou te mostrar todos os detalhes desse vídeo, passo a passo, como que você baixa, como que você saca, tudo certinho. Por isso eu peço que você assista o vídeo até o final e também peço que você deixe o seu comentário aqui abaixo desse vídeo, porque o seu comentário ele tá valendo R$20 via Pix. Como que você faz para você ter a chance de colocar essa grana no bolso? Você tem que comentar de qual cidade você está me assistindo e pegar o link desse vídeo e mandar para pelo menos uma pessoa no seu WhatsApp. Assim eu vou estar escolhendo um de vocês para estar mandando esse Pix aí no valor de R$20. Agora, sem mais delongas, eu vou compartilhar com vocês aqui a tela do meu celular e vou mostrar como que você ganha na prática dinheiro com esse novo jogo lançamento. Bom, rapaziada, então vamos lá. Já estou compartilhando com vocês aqui a tela do meu celular. Rapidinho, vou te ensinar como que você vai fazer o download do aplicativo. Eu sei que pode parecer bobagem para algumas pessoas, porém, todos os dias está chegando gente nova aqui no canal. Então, eu acho importante eu explicar como é que funciona. Você vai vir aqui abaixo do vídeo, na descrição. Por isso que eu estou com um vídeo meu aqui aberto, só para mostrar para vocês de exemplo. A gente deixa todas as nossas recomendações na descrição do vídeo. É só você clicar aqui, olha só, onde tem esse mais, para você estar abrindo a descrição. Você vai fazer isso aí no seu celular e aí você clica aqui, olha, em mais, você vai estar abrindo essa parte e identificando aqui, olha, recomendações do vídeo. Aqui nessa parte é onde a gente vai estar colocando todas as nossas recomendações. É só você identificar onde tem essa daqui, olha, aplicativo mostrado no vídeo. Clicou nessa opção aqui, o que que vai acontecer? Você vai ser redirecionado não diretamente para o link de download, você vai ser redirecionado para a nossa página, essa daqui, olha, Renda Extra TV. É só você descer a página até o final, que a gente vai estar colocando aqui um botão, um link bem grande para você estar fazendo o download do aplicativo. Olha só como é simples. Aqui, olha, a gente colocou um botão bem grande aqui, você clica e aí você já vai ser redirecionado para o aplicativo que eu vou te mostrar aqui na sequência. Se tiver algum código, alguma referência, eu também sempre deixo aqui abaixo. Olha, vocês podem ver aqui nesse exemplo. Então vamos lá que agora eu vou mostrar para vocês na prática como que esse aplicativo vai funcionar. Rapaziada, é o seguinte, então esse daqui é o aplicativo que a gente vai estar utilizando, é só você fazer o processo anterior que eu acabei de explicar. Aplicativo mais simples para ganhar dinheiro do que esse, galera, não existe. Até uma criança de 4 anos consegue ganhar grana utilizando esse novo aplicativo lançamento aqui. Quando você entrar pela primeira vez, que você fizer o seu download, quando você for clicar em qualquer um dos botões aqui, em tarefa, convidar, retirar, qualquer botão que você clicar vai pedir primeiramente para você fazer o seu login. Você pode estar utilizando tanto o seu Facebook quanto a sua conta do Google para você estar realizando o login. Fez esse processo aí, você já pode começar no aplicativo. Esse aplicativo é um joguinho, é uma espécie de caça-níquel que você tem aqui, onde você vai estar girando, é só você clicar nesse botão verde aqui em Spin, para você ganhar recompensas. No final das contas, o seu objetivo aqui é assistir vídeos. Os vídeos é o que remunera o aplicativo e ele consegue ter dinheiro para pagar a gente. Então aqui, ó, você vai ter essa pontuação, que são essas moedas, que você usa para girar. E aqui você vai ter uma pontuação que no primeiro momento você pode imaginar que isso aqui é o seu saldo em dinheiro. Você vai ver aqui R$7,67, você vai pensar, poxa, eu tenho R$7,67. Não, pessoal, isso daqui é uma pontuação. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o quanto que equivale essa pontuação, quanto de dinheiro real que você vai estar ganhando, tá bom? Então aqui é a pontuação do dinheiro, aqui é a pontuação que você vai usar na caça-níquel para você girar. Eu vou mostrar na prática para vocês como é que funciona, para você entender melhor. Então quanto mais você vai clicando aqui, ó, você vai girando, você vai ganhando algumas recompensas. Quando você for ganhando essas recompensas, vão aparecer para vocês alguns balões flutuantes aqui, onde você pode estar assistindo vídeos para você dobrar suas recompensas e assim você está ganhando dinheiro. Então beleza, deixa eu fazer mais alguns giros aqui até a gente conseguir essa pop-up flutuante que aparece aqui pra gente, olha só. Beleza, vamos ver se eu ganhei alguma coisa aqui, ganhei aqui 2.000 pontos, não ganhei nenhuma recompensa ainda, vamos girar novamente. Beleza, ainda não deu nada, vamos mais uma. Beleza, mais um giro pra gente,
Olha só, agora sim, ó, ganhei uma recompensa aqui, vamos ver o quanto que vai dar isso aqui pra gente, 20 mil pontinhos aqui, vamos ver se vai aparecer algum anúncio pra gente girar, ainda não apareceu nenhum anúncio por enquanto, então vamos continuar aqui, eu já tô no nível 2 aqui da roleta, então vamos ver aqui, olha só, 90%, a gente consegue assistir o anúncio quando isso aqui chegar a 100%, ó, onde eu tô passando o mouse aqui pra vocês, vou girar novamente aqui pra mostrar, vamos lá, vamos mais uma, beleza, ó, nível 3, então vou ganhar aqui uma recompensa de 80 mil moedas. Aí você clica aqui, olha, reivindicar em dobro. O que, que vai acontecer aqui? Vai aparecer um vídeo para a gente assistir. Então basta você esperar os 30 segundos para você poder continuar jogando e assim você ir ganhando mais tarefas, mais dinheiro consequentemente. Beleza, acabei de fechar o anúncio. Vamos ver aqui, ó, ganhei uma recompensa de 160 mil moedas para continuar jogando. Ainda não ganhei nenhuma recompensa financeira. Eu quero mostrar para vocês aqui uma recompensa financeira para depois a gente entender como que vai funcionar essa pontuação aqui, para explicar para vocês direitinho. Vamos ver se aparece algum anúncio aqui de novo pra gente. Beleza, vamos girar mais uma vez aqui. Por enquanto, nenhuma ainda. Opa, agora acho que vai. Apareceu aqui 8 mil pra gente. Olha só, mais 8 mil pontos aqui. Agora sim, ó. Veio uma recompensa financeira, 64 centavos. Aqui a gente pode clicar no vezes 2, assistir um anúncio para ganhar 1,28. Então, vou mostrar para vocês aqui, ó. Você clica, assiste o anúncio. Vamos estar pulando um anúncio aqui. Pronto, acabei de fechar o anúncio. Vamos pegar aqui a recompensa de 1,28. Olha, receber recompensa, você vai ver que já atualizou. 8,94. Beleza, já deu para entender como é que funciona a mecânica do aplicativo. Tem outras opções aqui para você ganhar uma grana adicional também aqui em tarefa. Olha só que legal. Aqui, ó, baixar demo, assistir vídeo para pegar a recompensa. Ah, então, nesse caso aqui, vocês viram, acabei de assistir um vídeo pegar uma recompensa. Aqui, olha, complete 30 empates. Você também pode pegar aqui mais recompensas. Receba recompensa, essa daqui eu já peguei. Então tem várias tarefas diárias que você pode fazer todos os dias para você pegar recompensas adicionais. Essa daqui também é bem legal, galera, convidar amigos. Lembrando que não é obrigado você convidar ninguém, ó. Você pode pegar para cada amigo que você convidar R$74 em pontos, tá bom? Não é dinheiro, daqui a pouquinho eu vou explicar para vocês aqui na hora do saque quanto que vale realmente, de fato, esse dinheirinho que a gente vai ganhando aqui no aplicativo, olha. Então, beleza, já deu pra gente entender como é que funciona aqui. Agora eu vou mostrar pra você, de fato, como que você saca o seu dinheiro e quanto que equivale essas pontuações para que você possa entender melhor. Para você sacar, você vai vir aqui nessa parte de retirar. E aqui, galera, você vai ver, ó, meu saldo tá 9,69. Você tem duas opções para você retirar o seu dinheiro, que você vai escolher. Tem a PagBank e tem o Pix. O Pix, galera, você precisa de um mínimo de retirada de 20 reais. Então, qual que é a recomendação aqui para vocês? Façam uma conta no PagBank. Eu vou estar deixando para vocês aqui o link na descrição do vídeo. Eu uso, eu recomendo esse banco, é muito bom. Além de render 100% do CDI, tem vários benefícios para você, um banco digital excelente. Você consegue receber esse aplicativo aqui a partir de 10 centavos. Você tem uma taxa de manuseio de apenas 5 centavos cada vez que você for sacar. No Pix, você vai ter que esperar 20 reais para você acumular e ainda você tem a taxa de manuseio de 1,50 toda vez que você for fazer o seu saque. Então, assim, baixa o PagBank, faz uma conta, é rápido, é gratuito. Recomendo demais, vou deixar o link aqui abaixo para você. Se você não quiser, beleza, você espera 20 reais. Você vai receber R$18,50 na sua conta cada vez que você for fazer o saque através do Pix. Dito isso, agora a gente vai entender como é que funciona de fato essa pontuação, o seu saldo em pontos do aplicativo. Aqui você vai ver que 9,69 vai ser equivalente apenas a 9 centavos. Cada R$1 de saldo aqui de pontuação são equivalentes a 1 centavo. Ou seja, para você sacar 10 centavos, você precisa de 10 reais de saldo. Para você sacar R$1, você precisa de 100 reais de saldo. Então, o saldo aqui, ó, meu saldo, isso aqui significa a sua pontuação. Tá? Porque eu poderia muito bem aqui conseguir 100 reais aqui e mostrar para você, ó, ganhei 100 reais no aplicativo. Não é assim que funciona. Então, acho que já ficou bem claro, deu para entender. Cada 10 reais de saldo vai ser equivalente a 10 centavos. Você pode sacar a partir de 10 centavos. Cada 100 reais você ganha R$1, a cada 1.000 você ganha 10 reais e assim sucessivamente. Não é difícil de conseguir a pontuação, vocês viram que é só você ficar jogando, girando a roletinha, que você vai ganhando anúncios e assim consequentemente você vai ganhando saldo. E cada vez que você for jogando mais, você vai passando de nível, isso vai te dar novas possibilidades. Você pode completar as tarefas diárias para você aumentar os seus rendimentos e também convidar novos usuários, lembrando que não é obrigatório você convidar ninguém para você conseguir fazer o seu saque, beleza? Bom, amigos, então é isso, espero que vocês tenham gostado demais desse conteúdo, lembrando mais uma vez que todos os links com todas as recomendações vão estar aqui abaixo do vídeo na descrição, é só você fazer do jeitinho que eu expliquei para vocês lá no começo, e é isso aí, também tem minhas redes sociais, um forte abraço a cada um de vocês, fiquem com Deus e até os próximos vídeos.